Entrei na feira da fruta pra ver o que a feira da fruta tem. Salve rapaziada, Razuki aqui com desde o Atari e o jogo Lego Batman de videogame. Vamos lá, na caça desenfreada aos blocos, os blocos vermelhos, os Power Bricks, que vão dar aí poderes especiais para o Batman. Segundo episódio do modo herói, quarta parte, Zool's Company, a fase do zoológico. Vamos no modo free play e vamos a hoje, vamos com o João. O João sempre é uma boa companhia aí para os nossos gameplays. Beleza, quando a gente passa aqui para essa segunda parte, tem aqui um lugar pra gente pular, uma escada quebrada. Vamos primeiro eliminar essa galera aqui, mas eles estão demorando muito pra chegar, não vou ficar esperando. Usa um personagem que dá esse double jump maluco aqui, ó, tipo a Poison Ivy ou qualquer personagem feminino ou Clayface. Aí aqui a gente vai usar um explosivo. Vamos ver se o pinguim rola. Deu. Pode ser o traje explosivo ou pode ser o pinguim. Vamos explodir aqui. Aí a gente vai precisar ou do traje do Batman de afundar, ou então a gente pode usar o personagem do Croc. É só montar e pegar aqui o Power Brick. Vamos para a Batcaverna e vamos ver qual é o poder que a gente agrega pro traje do Batman com esse Power Brick. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Power Brick Area Effect. É, também assim não dá pra saber, mas vamos lá pra Batcaverna e lá a gente vai descobrir como funciona esse Power Brick. Beleza, estou de volta aqui. Vamos no computador em upgrade, em switch upgrades. É também um agregador de poder aí, um power up para armadura sônica, para traje sônico. E ele amplia a área de efeito do traje sônico. Legal. Ó, o traje sônico tá ganhando, tá quase valendo a pena, hein? Vamos ver aqui. Se der certo como eu tô pensando, vai virar um traje muito apelão, um traje sônico. Porque dá pra você pegar os caras de longeão. Ele só não quebra objetos, né? Olha! Como assim? Ele tá... Olha que da hora, ele tira o traje pra todo lado. Causa dano ali nos inimigos. Que da hora. Muito bom. Bom, esse foi o upgrade aí do traje sônico. E esse foi o vídeo desde o Atari de hoje. Fique ligado, vamos ver se a gente consegue quebrar alguma coisa aqui. Não dá, só os inimigos. Beleza. Fique ligado aí, daqui a pouco a gente volta com mais um vídeo e mais uma aventura em Gotham City de Lego.